Senhoras e senhores, é com muito orgulho que eu chamo meu grande convidado da noite, um sucesso não só na internet, mas com certeza você conhece, receba com muitas palmas o Projota! Você sentiu o fungado que a gente tá pra você aqui, ó? Vou te falar uma coisa. Okay. Termômetro da plateia lá em cima. Os caras gostam de você. Vixe Maria. Olha isso. Nossa Senhora. Olha só, a gente tava falando de Orkut. Eu sei que você era o cara do Orkut, né? Cara, a gente tava falando ali atrás ali. Uma comunidade que eu achava muito engraçada e que eu com certeza era membro, era Eu Tenho Medo do Mesmo. Do mesmo, do você, elevador. Do elevador. Uhum. Cuidado, verifique se o mesmo encontra-se nesse andar. E a gente ficava aí, quem é esse? Quem é esse? Essa comunidade era muito boa. Eu lembro dessa aí. Projota, a tua divulgação começou muito pela internet, né? Muito, cara? Muito pelo Orkut. A inclusive. Sua história começou muito na internet, né? Cara, eu comecei a fazer rap em 2002 ainda. Ixi, até eu ter internet demorou pra caramba. Então não tinha. Mas as coisas começaram a andar mesmo a partir de quando eu tinha internet, ali com os meus 19 anos. Eu comecei com 16, com 19 anos a internet chegou lá em casa. Você é de São Paulo? Sou da Zona Norte, Lausanne Paulista. Ah, beleza. Você vê que ninguém aplaudiu, porque ninguém é de lá. É, ninguém é de lá. Mora você e os quatro mas, lá. Mas aí, lá no Lausanne, tá geral aplaudindo essa hora aí. O pessoal tá pra TV. Assim, esse é dos nossos. Tá ligado. Como é que foi tua infância, cara? Você foi um cara humilde, você foi um cara que tinha condições. O rap foi meio que uma vontade sua de falar coisas da sua história. Não, como é que é? Minha vida não foi fácil, não, mas também não foi a mais difícil, entendeu? Eu sei reconhecer, assim, que eu nunca passei fome, eu agradeço a Deus por isso. É, tinha meu material de escola para ir para a escola, meu pai sempre teve condição de me dar as coisas necessárias. Estudei sempre em escola pública a vida toda, mas foi como tinha que ser. E o rap chegou exatamente para eu poder falar as coisas que eu vivi ali na periferia, Lausanne, lá na O que te cercava ali, é isso? É, o que me cercava, o que eu vivia mesmo, junto com meus amigos, aquelas histórias que a gente já vivia. E eu cresci ouvindo rock, na real. E aí, você não era do hip-hop, cresci ouvindo você era roqueiro, rock, então. É, cresci ouvindo rock desde muito criança. Quando eu comecei a cantar rap, aí... Você virou rapper porque você não sabia cantar, é isso? Cara, você tá me desmascarando aqui. Não, é mas assim, quando eu comecei a cantar rap, eu digo pra você que rolou um lance meio assim também, porque eu sempre gostei de cantar. Eu tocava violão desde os 11 anos, e compunha rock e outras coisas, só que eu não cantava. Hoje em dia, a minha voz até desenvolveu, eu faço aula de canto e tudo, então eu aprendi a cantar, desenvolvi. Mas você faz aula de canto pra cantar rap, Projota? Mas se você conhecer bem as músicas, você vai ver que tem um monte de música cantada, tem algumas músicas que a levada já sai cantada também, mesmo dentro do rap. Uhum. E eu cresci ouvindo o rock e de repente, quando eu ouvi o rap, aquilo conversou comigo de uma forma diferente. Legal. Quando eu ouvi de fato, né? Eu gosto de rap, pra mim, eu vou te falar, não tô aqui, não é porque você tá falando aqui, pra mim é o meu estilo, eu sou mais meloso, eu gosto das coisas um pouco mais, sabe, coraçãozinho, Alicia Keys, Boyz II Men, eu sou uma coisa... Isso não é meloso, isso tem outro nome. É. Meloso é como eu fico. É verdade. Bom, é o seguinte, e qual é que é a tua inspiração? Você gosta de coisas nacionais, racionais, essa turma gosto toda? Gosto de tudo. Na real, quando eu comecei a ouvir rap, eu ouvia tudo que tocava na rádio. Tinha um programa que tocava na rádio, que era o Espaço Rap, que existe até hoje. E a gente ouvia o Espaço Rap, tudo que tocava. Racionais, MCs, RZO, MV Bill, Facção Central. Tudo que eu ouvia tudo e sabia de cor tudo, entendeu? Por que você acha que o hip hop se tornou quase que um hino de galera de periferia, uma maneira de se expressar? Por que exatamente o estilo musical hip hop, sendo que tem tantos outros, assim, que eles convivem diariamente? Porque, na real, foi uma música que surgiu lá, né? Uhum. Lá na gringa, ainda lá nos Estados Unidos, surgiu no gueto. E aqui também foi uma música feita por pessoas vindas do gueto. É, no começo, o rap mesmo, ele tinha uma temática mais de diversão. Uhum. E depois eles foram percebendo que através daquelas rimas podiam fazer poesias sobre o dia a dia da periferia. Sim. E
depois de muito tempo que se passou, a gente começou a perceber que você não era obrigado a falar só sobre esse tema. E eu inclusive, sou uma das pessoas que fez essa barreira ser quebrada, assim. É, digo uma das pessoas porque são vários caras aí, tem um monte de gente fazendo um trabalho bonito. E tem uma parte da turma que faz hip hop que é muito radical, assim. Tem o Mano Brown, por exemplo, que é um cara que fala pouco com jornalista, que adota um pouco essa postura um pouco mais durona, assim. O que você acha dessa turma? Eu acho que... É uma maneira de se portar publicamente. Assim. Que em todas as cenas, da arte, de vários meios de comunicação, entre música, arte, pintura, tudo, é preciso ter a variedade. Sim, a variedade. Sim. É preciso isso. Mais do que é bom, mais do que tudo bem, é necessário que isso exista. Então, o Projota é importante para a cena do hip hop, para a cena do rap e hoje para a cena da música brasileira. Daqui a pouco, mundial, certo? Ah, opa! Vai pra fora, Projota? Vai deixar a gente? Não, vai deixar jamais. A Zona Norte? Mas a Zona Norte tá desvariando. Esse cara vai embora. Jamais. Mas na real, a gente não consegue imaginar o que vai acontecer depois. As coisas vão acontecendo naturalmente. Mas só finalizando, o Racionais é importante. Sim. Dentro de todas essas cenas que eu falei. E o Facção é importante, o Rashid é importante, o Emicida é importante, a Flora Matos é importante. O que você acha da playboyzada que curte hip hop? Porque de vez em quando é estranho, você não acha? Às vezes passa por um conversível e tá o cara ricão, cabelão lambido pra trás, aquele cu de pato atrás, aqui, assim, sabe, de gel, sabe? E ele tá lá, din din dom, o rap é do som que emana do Opala marrom. Você não tá nem no Opala, velho. O que você tá falando? Fica um pouco estranho isso. Mas só que eu acho que todo mundo tem o direito de ouvir o som. E mais do que isso, quando a pessoa para ouvir rap, mesmo ele tendo vivido uma outra vida, teve uma outra vivência, mas ele tá respeitando o sentimento. Sim. De um cara que viveu como eu vivi ali, saca? Ele não importa se ele é branco, se ele é negro, o que ele é, mas ele tá respeitando o sentimento. Claro. Porque a música, e mais ainda o rap, porque é muito autoral, é muito visceral, é a maior expressão da alma daquele cara. Uhum. E essa pessoa bonito. Respeitou. Foi essa bonito, pessoa respeitou. Eu falo bonito também. Vem cá, você ficou muito conhecido nas rinhas de batalha de rap, as batalhas de rimas e tal. Como é que faz pra rimar bem, brother? Você tem que conseguir rimar sobre qualquer coisa que eu te falar, assim? De preferência, uma coisa interessante. Tá bom. Mas eu vou fazer um teste contigo. Vou botar uma batidinha. Eu te falo uma palavra e eu quero que você rime. Pode você ser. Você topa? Pode ser. Abu, tem uma batidinha, uma levada gostosa aí? Ó. Você começa com lasanha. É assim que você lasanha? Começa. Lasanha. É interessante. Você não gosta de lasanha? Vai. Na real. Vai. Exatamente, não é o que eu desejo. Não gosto de lasanha porque eu também não gosto de queijo. É estranho, você vai achar que é estranho. Mas sabe que o pensamento é desse tamanho, a gente se estranha. Se era pra rimar aqui, eu rimo com lasanha. Sabe que a gente tem uma ideia tamanha e a gente é lutador, por isso mesmo a gente ganha. Ela é bom, ela é bom. Ei, Abu. Muito bom, muito bom. Eu acho genial. Eu tenho certeza. Agora tá todo mundo em casa. Eu tenho certeza que depois que eu falei estranha, lasanha e tamanho, você pensou que não teria outra palavra. Não teria, não teria. Sabe o que eu pensei que você ia falar? O Rafinha tá com banha, mas eu achei que ia ser um pouquinho ofensivo da tua parte, não, que mando na manha, não sei. Você é meu parça. Vem cá, Projota, você deixou de ser um cara underground, de internet, de gueto, pra se transformar num cara popular. Tá na televisão, é outro momento. Aqui, ó. Outro momento de carreira. Você tá traindo o movimento. Projota? É, então, na real, cara, eu já fui underground, assim, no sentido de falar assim, underground, porque o underground tem um bagulho assim, ó, underground, sim. Mas é underground. Tem um peso, né? Então, eu já fiz isso, mas faz muito tempo que eu deixei de falar, eu sou underground. Na real, a gente achava que a gente era underground
quando tocava lá no Espaço Rap, o Racionais, o RZO, e a gente não tocava. Então a gente era underground e os caras eram mainstream. Era mainstream, tá. Mas só que na real, durante muito tempo, o rap não teve mainstream. Não, na real, vocês eram ruins mesmo. Eu acho que essa era a diferença. Os caras estavam... Não, mas eu digo assim, que a gente dizia que a gente era underground. Claro. Mas todos eles eram underground também. Não tinha gravadora, não tinha nada. Tava fazendo o seu corre independente, não, assim como a gente. Projota, você deixou de ser underground, você fez música com a Anitta, brother. É. Pô, legal. Isso. Veio aqui, conversou comigo, bonita, sabe, um nariz respeitável. Gente... Vamos ver um pedacinho do Projota aqui com a Anitta. Eu fiquei com inveja daquele narizinho, porque eu queria ter aquilo. Eu tenho essa desgraça. Vamos ver aqui você com a Anitta. Cadê? Pois quando a gente se entrega pra vida, a vida só nos devolve coisas boas. E ela me deu você. E eu vi nessa corrida que você é só você. E pessoas são pessoas. Ele me disse vai, vai. Eu disse já vou. Ele me disse volta. Eu disse oh. Que saudade de você. Debaixo do meu cobertor. Jota, isso. O Brasil quer saber. Ah, meu Deus do céu. Eu não preciso... Rafinha, imitando a Fabiola Reipert agora, ele quer saber as momento coisas. Sônia Abrão, é. O Brasil o quê? Quer saber. O que você quer? Você vai me perguntar agora, cara. Eu quero saber se rolou um carinho extra. Eu quero saber se você comeu a Anitta. Eu sei, eu não quero ser indireto. Segura, mano. Não, mano. Projota, você demorou pra responder, Projota. Não, não. Detector de mentira, fala assim ou não? Não, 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 não rolou nada. A gente nunca ficou em nada. Na real. Mas cara, ela é uma gatinha, fala. Ela é muito bonita, porra. Mas aí. Na real, isso aí foi agora uma parada que rolou muito. O pessoal ficou agora fica especulando. Agora eu senti uma dorzinha no teu coração. Tipo, e tipo. Ela é muito bonita, mas não rolou puta, nada. Puta, não peguei, né? Não rolou nada. Não, você mas... tentou, você tentou. Não, minha parça. Minha amiga mesmo. É possível, cara. Amizade entre homem e mulher. Vai, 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 vai. É possível, vai, sim. Vai, para. É possível? Não é, não. Não. É possível, sim. É sim, a gente é amigo. Eu acho que é possível amizade. É, mas... dorme junto, mas são bons amigos, tá claro, certo? É. Fala não tem sério. Problema. Transa na parceria. Você transa e fala, bate aqui, brother. Vocês vão ficar esticando chiclete aí nessa história aí. Tá bom, tá bom. Não, não entra nessa, não entra nessa. Mas tem uma outra história que é o seguinte, que a gente tava falando de que você é o cara especialista na batalha de rimas. Mas você passou por uma batalha um tanto quanto interessante. Eu quero mostrar a imagem, porque eu não faço. Eu vi a imagem, eu falei, precisa mostrar isso do Projota. Eu quero que você me conte o que aconteceu okay. nessa história. Que é isso aí? Isso aconteceu num show. O Projota. Ih, já sei. Você vai entender o que é. O Projota é o rei da esquiva. Presta atenção no Karateka Projota. Bota o vídeo aqui pra gente ver. Vários ângulos. É. Tá louco. Imagino que essa história deva ser complicada. Na real, mais do que complicada, é uma história triste, saca? É uma história triste, é uma história que não condiz com a nossa história, de fato. A história, minha história, nunca vivi por polêmica, nunca... Apareci na televisão por causa de polêmica. Sim. Essa foi a primeira vez. Apareci até no Marcelo Rezende, moleque. Pois é, eu tô sabendo. Mas... Ele narrou a tua briga, inclusive. Narrou. Falou, alá. Cuidado aí, tá cantando aí. Você vai apanhar. E aí? Mas... Não, depois, mas... Não, faça a imitação do Marcelo Rezende. Como é que ele narrou essa briga? Não sei. Como é que ele... Saiu no improviso. Pelo amor de Deus, ele me mandou direitinho. Mas, cara, na real é um fato bem triste, assim. Era um parceiro teu pro jogo? Era um parceiro meu. Tá, tem música junto. O que eu tô sabendo é que vocês fizeram uma parceria musical e aí rolou um problema legal de fica com a música, quem que fica, quem que não fica, e ele deu uma pirada no cabeça. É, mas só aí tudo a gente acertou no dia seguinte. Legal. Saca? Trocou ideia, treta, se existe diferença de um não gostar do outro, é suave, mas sim. Treta, briga, qualquer tipo de problema, isso não existe mais desde o dia seguinte ali. Na hora não foi chato. Você vê que agora eu não tô nem sorrindo mais aqui, porque não foi legal mesmo, não foi bom pro rap, não foi bom pro hip hop. Não, eu
diria que eu me envergonho de ter visto disso poder ser vinculado na televisão. É, não é bom pro hip hop e eu só quero fazer coisas que sejam boas pro hip hop, sabe? É inevitável que a gente mostre que é uma imagem que bombou. Sim, eu entendo, por isso que para mim não é um e problema. E é bom você explicar que essa história acabou também, resolvidíssimo e tal. Mais do que resolvido. Ó, Projota, vamos falar de uma coisa mais gostosa? Vamos falar de mulher, que eu sei que você é um cara... Você fez música pra tua ex-mulher, você fez música pra namorada. Um monte. Você faz hip hop fofinho, é verdade? Também. Como é que você quer ter respeito no gueto? O cara quer ter respeito no gueto, se ele chega, o cara fala, a sociedade, a comunidade, chega aí o Projota você e fala, lá... eu te amo, eu te quero. Aí você vai lá no gueto e vê a porcentagem de pessoas que vai falar que ama o Belo. Ama, claro que ama. Já era. A Graciane ama o Belo. Então. O Belo tá bem pra caramba. Mas, pô, o cara. Toda esquina toca Belo, toca Sorriso Maroto. Mas toca... o hip hop tem uma coisa também de falar de sentimento, de coração. Tem também. Inicialmente era difícil. Uhum. Mas eu faço músicas românticas. Sim. Desde o começo, desde quando lá eu tinha o meu primeiro Orkutzinho lá, eu já vinculava minhas músicas românticas lá um monte. Eu fazia mais romântica do que pesada, saca? Diz um verso que você lembra que esse é romântico e desse é o meu orgulho. Um verso. Não precisa nem cantar, só me fala aqui que você lembra de um som teu. Nossa, é porque eu gosto bastante. Lembra de um agora. Voltamos semana que vem, então, com mais um Agora Cara. Até a próxima, pessoal. Imagina se eu demorasse assim no Faustão, cara. Aí já era. Pois quando a gente se entrega pra vida, a vida só nos devolve coisas boas. E ela me deu você. E eu vi nessa corrida que você é só você. E pessoas são pessoas. Gostei. Ih, apaixonou. Eu acho que eu tô apaixonado. Eu acho que eu tô apaixonado. Eu acho que eu senti um orgasminho aqui. Sabe, eu tô meio molhado? Tu bom. Você tem uma história, você tem uma música que eu quero ouvir você cantando. Pode até fazer um sonzinho que a gente vai fechar com essa. Tem uma música que você fez toda com a letra F. Fatality. Isso é muito louco. Canta aí que eu quero ouvir. Família, força firmemente fortalecida. Fulano fica frio, falou fino, fica ferida. Funções, perante formando, ferreiro, faxineiro, funileiro, freestyleiro, faladores falarão, fete da futilidade, firmão, fatalmente formarão falsidade, feio, ferrado, furado, ferrou, fez fortuna, ficou famoso, funcionou, fome, fatalidade fabricada. Favela, faça figas, fique firme, fechada. Fazendo fofoca, farsa, faz favor. Fraqueza frequente, furada, fedor. Fauna, flora, folhetim, florestal. Fábricas fazem fumaça, fracasso, fiasco funcional. Vai embora, tem um monte. Senhoras e senhores, toca aqui, gostou do papo? Da hora. Curtiu? Mó prazer estar aqui. Obrigado, cara. Irmão. Valeu. Parabéns aí. A gente vai pro intervalo comercial rapidinho. O Projota volta pra cantar o sucesso atual. E você não sai daí. Você não sai daí.